amores, tudo bom com vocês? Então, mais um vídeo da hashtag Juro Todo Dia. E hoje eu vim responder uma tag, a tag Meus 15 Segredos de Maquiagem. Eu vi esse vídeo no canal da Marisa, da mãe da Nina Secrets, e eu achei muito, muito legal que as duas responderam. Então, eu vim responder pra vocês hoje. Então, vamos lá. Primeira pergunta: com quem você aprendeu a se maquiar? Bom, eu aprendi uma parte, uma boa parte, com a minha mãe. Eu lembro que, sei lá, eu devia ter uns 15 anos, tal, e ela me maquiava ainda. Era muito engraçado, eu ia sair, tipo, pra balada e falava: mãe, pelo amor de Deus, me maquia. Assim, tipo, mais o olho, né? A pele eu já gostava bastante, eu já faço minha pele sozinha desde os 12. Mas com uns 15, assim, eu pedia pra ela fazer meu olho, pelo menos, tipo, fazer um esfumado, que eu não sabia. E aí depois eu fui aprendendo com a internet, vendo vídeos, lendo, me interessando mais sobre o assunto. Segunda pergunta: quem é ou quem são as pessoas que você mais acompanha no YouTube? Bom, a pessoa que eu mais acompanho, assim, tem várias blogueiras que eu adoro, várias youtubers, mas a minha preferida disparado é a Nina Secrets, e eu amo também a Tássia Naves. Eu acho ela demais, sério. E ela começou agora com o canal no YouTube, a Tássia, então ela é muito divertida, muito legal. Mas a minha preferida é a Nina Secrets. Próximo: quando um produto favorito acaba, você compra outro igual ou busca conhecer um produto novo? Bom, depende. Eu gosto muito de testar produtos novos pra trazer aqui no canal, pra mostrar pra vocês. Mas eu já comprei, por exemplo, a base Studio Fix da MAC em pó umas 3 vezes, porque eu gosto bastante, é meu pó preferido. Então, é bem difícil. Às vezes eu acabo tentando comprar um outro produto, mas, por exemplo, esse pó que tem um preço mais acessível, eu acabo comprando ele de novo, por exemplo, porque um outro vai, que eu vou testar, tipo, da NARS, é muito mais caro. Aí, só nesse caso, se for muito mais caro que eu queria testar, aí eu acabo voltando pro meu favorito. Próxima pergunta: qual produto você ficaria maluca se perdesse? Escolha um. Gente, eu perdi muitos produtos, né? Então, eu fiquei, tipo, muito chateada por um bom tempo, algumas semanas, assim, porque, poxa, o meu blush que eu tava amando, que é o Harmony da MAC, sou apaixonada por aquele blush. Levaram minha Naked Basics também, eu fiquei louca, sabe? Porque, gente, agora, quando eu comprei, ela era cara, tipo, uns R$170. Agora ela tá, acho que, R$235. Então, é um produto que eu acho que nunca mais vou comprar na minha vida. Então, acho que esses dois foi o que eu mais senti. A Naked Basics, acho que ainda foi a principal, porque eu nunca vou ter outra. Se você ganhasse agora R$200, qual ou quais produtos você compraria? Por incrível que pareça, se eu tivesse R$200 agora, eu não compraria nenhum produto importado. Eu ia na perfumaria, ia me encher de produto da Vult, que eu tô apaixonada pelos produtos da Vult. Sério, eles estão investindo pesado nas maquiagens e eu tô, tipo, só apaixonada. Eu queria testar aquela base de efeito mate. Tem aquele produto pra sobrancelha que eu tô louca pra testar. O pó deles, que falou que é maravilhoso. Então eu ia na perfumaria, ia me encher de produto da Vult. Ah, e tem um rímel também que minha amiga falou pra eu testar, o rosinha. É o Bombastic, acho, não sei. E tô louca pra testar também. Então, Vult, te amo. Cite 3 lojas que vendam cosméticos online, as favoritas. Bom, 3 lojas. Uma é a Sephora. Gente, eu amo a Sephora, é tipo um parque de diversões. 2 é a MAC. A MAC também vende online. E a terceira, bom, como eu gosto bastante de, como eu falei, produto baratinho e tudo mais, eu acho que eu colocaria a Ikezaki, aquela que tem lá no, na Liberdade. Elas estão vendendo online agora, não cheguei a comprar ainda, mas eu sempre entro pra ver, tipo, se chegou as novidades da Vult e tudo mais. Tem Toque de Natureza também, que eu sou louca pra testar o lápis de olho e o delineador em caneta. Então, acho que é a Ikezaki, de produto baratinho. Sobre qual produto você só ouviu falarem bem quando testou, odiou? Já sei um produto que quando eu testei, odiei. Eu até comprei aquele da MAC, o demaquilante líquido, que eu comprei, era um verdinho. Eu vou deixar a foto dele por aqui. Eu comprei, todo mundo falou super bem dele, eu vi várias resenhas. O pessoal: nossa, é demais. Gente do céu, não.
não remove bem a maquiagem. É, o cheiro é horrível, eu ainda peguei pra pele sensível, eu não gostei. O pote tá cheio lá no meu banheiro, eu não uso e eu não gosto, sério. Então, o pessoal falou super bem, comprei, testei e odiei. Qual canal de beleza do YouTube você considera como modelo? Bom, como modelo... Nina Secrets, eu sou obrigada a falar Nina Secrets porque é minha preferida, mas acho que Camila Coelho também, gente, ela é demais as maquiagens, né? Eu já encontrei ela pessoalmente e ela é muito fofa, tem uma foto com ela, mas Nina Secrets sempre em primeiro lugar. Escolha um produto que você jamais substituiria. Acho que não existe, eu sempre compro produtos novos, então... Claro que tem alguns favoritinhos, mas eu não tenho um que eu jamais substituiria. Eu sempre substituo meus produtos. Cada hora tem um favorito diferente. Quando você está triste, qual ritual de beleza te ajuda a melhorar? Ritual de beleza. Bom, pra mim, me maquiar já me deixa tipo de alto astral, sabe? Parece que quando eu tô sem maquiagem eu fico muito pra baixo. E eu preciso de um up, aí eu sempre vou e faço maquiagem, mesmo que for pra ficar em casa. Eu sei que parece meio ridículo, sei lá eu, mas eu gosto de me maquiar mesmo pra ficar em casa. Às vezes me dá um, tipo, tô muito, muito estressada, muito chateada com a vida, sei lá eu. Eu passo maquiagem, parece que todos os meus problemas acabam. Que loucura. Qual foi o maior erro que você já cometeu na sua maquiagem? Ah, provavelmente de produto mais claro do que o tom do corpo. Então, cara de fantasma, sabe, nas fotos, com certeza, e principalmente abaixo dos olhos. Eu achava que eu tinha que comprar o produto mais claro possível pra tampar minhas olheiras, e não é, né? Então a gente sempre compra um produto um tom abaixo pra dar uma iluminada, mas não o tom mais claro pra poder esconder a olheira. Então acho que foi esse o meu defeito, tipo, o meu maior erro na maquiagem, que eu tirei várias fotos e ficaram horríveis. Como você se comporta frente a comentários negativos em relação à sua beleza? Exemplo, você engordou, seu cabelo está seco, não gostei da cor nova do seu cabelo, você está magra demais. Bom, gente, eu tento não escutar, às vezes machuca dependendo do comentário, sim, eu sou uma pessoa muito, muito sensível, mas eu tento não ligar, eu já até contei exemplos aqui no canal pra vocês, e tipo, eu fiquei meio que sem reação, sabe? Eu escuto, aí pode ser que depois eu fique chateada, ou pode ser que entre por um ouvido e saia pelo outro. Mas eu acho bem chato, sabe? Quando a pessoa é bem delicada, eu acho que não tem necessidade de fazer isso, né? Que elogio você mais gosta de receber? Já sei. Nossa, Babi, como você emagreceu? Aí falou, ai, gente, verdade, né? Perdi 10 quilos, vocês acreditam? Nossa, eu fico muito, muito feliz, sério. E todo fim de semana, quando a gente sai com os amigos, eu e meu namorado... Tem uma pessoa que fala, tipo, o marido de uma amiga nossa. Fala, nossa, mas você emagreceu, né? Eu fico, tipo, obrigada. Caraca, meu, dá, tipo, tá nítido, sabe? Aí fico muito, muito, muito feliz. Porque vocês sabem que eu já sofri com isso e tudo mais. Então, fico muito empolgada. Você tem o hábito de estocar produtos favoritos? Tipo, máscara de cílios, batons e tudo mais? Não. Eu nunca estoco produto de maquiagem, nunca. Então, às vezes eu fico sem, tipo, tá no fim do fim, acaba o produto, eu não tenho, eu tenho que correr pra loja pra comprar, mas eu nunca estoco nenhum tipo de produto, mesmo que seja favorito. É, eu devia às vezes, né? Mas eu não estoco, não. Nem pó, nem base, nem nada. E a última pergunta, se você fosse deixar toda a sua coleção de maquiagem para uma única pessoa, quem seria e por quê? Eu acho que eu dividiria entre algumas pessoas, sabe? Por exemplo, a minha mãe vive no meu quarto. Ai, Babi, me empresta não sei o que lá. Ai, Babi, não sei o que. Ou se eu vou viajar e eu volto, tipo, o negócio tá meio fora do lugar, eu vi que alguém deu uma mexidinha. Então, a minha mãe gosta muito dos meus produtos. Eu deixaria uma parte pra ela, sim. Ela não tem tantos de maquiagem, igual eu tenho. Então, eu deixaria um pouquinho pra ela. Mas tem produto que eu sei que tem uma amiga minha que gosta também. Antigamente era o Blush Orgasm da NARS. E eu com certeza deixaria pra ela. Que ela já me falou várias vezes que é a Gabi. Mas também tem um que é o Hot Mama da The Balm, que ela ama, apaixonada. Então eu também deixaria pra ela. Então sei lá, eu ia dividir entre umas pessoas da família. E minhas amigas.
E acho que é isso. Bom, gente, então essa foi a tag, meus 15 segredos de maquiagem. E eu espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva aqui no canal, me siga nas redes sociais, o meu Instagram é @barbarabove, no Snapchat, babibove, babi com dois is, e no Facebook, blog barbarabove. Um beijo e até amanhã, que a gente tá na hashtag Julho Todo Dia. Tchau!